Boa noite, meus irmãos. Boa noite. Paz seja convosco. Amém, amém. Quem aqui já participou de culto aqui embaixo? Tem muita gente daquela época. Verdade, né? Pode ser de quando a gente estava em manutenção também. Eu nasci aqui, não foi, mãe? Já peguei aqui desde a época de cola, então. Meus irmãos, tudo um pouquinho diferente hoje, aqui nesse tempo de baixo. O culto aqui é sempre muito gostoso. A gente fica mais junto, né? O culto fica mais quente. E isso é bom, tá bom? A gente teve um culto aqui de manhã e foi um culto, assim, maravilhoso. Deus tem uma palavra especial para o seu coração hoje. Amém? O Espírito Santo de Deus, ele já está aqui nessa noite para fazer uma grande obra na sua vida. E eu creio que ao ouvir a palavra que o Senhor tem para nós aqui, a nossa fé ela será edificada. E nós teremos, viveremos através dessa fé inabalável que o Senhor está formando em nós. Amém? Para a gente acordar de vez aí, cumprimenta quem está do teu lado aí, dá um oi, dá uma boa noite para ele. Sacode a mão dele aí. Boa noite, meu irmão. Quase tudo prontinho, tá? Nosso culto de Santa Ceia domingo vai ser maravilhoso, inaugurando a nova iluminação. Tenho certeza que vocês vão gostar, é tudo para a honra e glória do nosso Senhor. Eu quero te convidar para a gente começar o nosso culto aqui orando, agradecendo ao Senhor por essa noite, amém? Vamos orar? O Senhor tem grandes coisas para fazer em nosso meio. Já começa a agradecer desde agora por aquilo que Ele vai fazer aqui nessa noite. Começa a agradecer por essa igreja, agradecer pela tua vida, agradecer pelo dia que você teve, agradecer por essa semana que está acontecendo. O Senhor tem cuidado de você. Se você está aqui nessa noite, é porque o Senhor tem te sustentado. Agradeça a Ele, Senhor meu Deus e meu Pai. Santo Deus, Todo-Poderoso, Grande, Maravilhoso. A tua igreja está reunida aqui mais uma vez para prestar, ó Pai, um culto de adoração ao Senhor. Colocar, ó Pai, o nosso coração diante de Ti, ó Pai. Estamos aqui, ó Deus, prostrados diante da Tua presença maravilhosa. Nós já podemos sentir o Teu doce Espírito Santo se movendo aqui neste lugar, ó Pai. Nós declaramos aqui nessa noite uma noite de um grande mover sobrenatural sobre as nossas vidas. Eu declaro, ó Pai, um toque especial do Senhor sobre a vida de cada irmão que está aqui nessa noite, sobre a família de cada um que está aqui nessa noite. Venha, Deus, fazer algo poderoso em nosso meio. Venha se manifestar com poder e glória aqui em nosso meio. Pai, nós te agradecemos por este dia. Te agradecemos por essa quarta-feira. Te agradecemos, ó Deus, pelas nossas vidas e pela oportunidade de estarmos reunidos aqui nessa noite. Que o Senhor seja louvado e adorado, pois só o Senhor é digno de todo louvor, de toda adoração. O Senhor é digno do nosso coração. E aqui nessa noite o Senhor encontra aqueles que querem te adorar em espírito e em verdade. Pai, fale conosco nessa noite e receba o nosso culto. Nós queremos aqui, ó Deus, experimentar algo novo do Senhor. Então que o Senhor possa se alegrar com o nosso culto, se alegrar aqui, ó Pai, com cada um de nós nessa noite. Se você está aqui com o coração alegre e com grande expectativa daquilo que o Senhor vai fazer nessa noite, eu quero te convidar a levantar suas mãos para o alto, levante as suas mãos, e declarando palavras de adoração a Ele, dizendo que Ele é lindo e maravilhoso, aplauda e glorifica o nome dEle. Aleluia, aleluia. Vamos começar o nosso culto com muita alegria. Eu quero que você cante, que você participe, que você dance, bata palma. Não fique parado, amém? Vamos fazer esse culto aqui um marco nas nossas vidas. Amém. Boa noite, igreja. Todo mundo bem, né? Lembrando que da última vez que a gente cantou aqui embaixo, eu cantei também. Eu gosto muito de estar aqui com vocês, mais uma noite. E vamos com alegria, vamos louvar o Senhor? Vamos com alegria, vamos? Vem na sala, tchau! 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 Aqueles que sabem, canta comigo assim, ó, bem fácil, ó. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim.
e pelo teu favor é o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você. Vamos ter pro vida e paz, vamos cantar isso, vai! A honra. Levantar das minhas mãos é pra te dizer que te pertenço, Deus. Eu te agradeço, Deus, que no deserto não me deixou morrer e nem desanimar. E como aquela mãe que não desiste, você não se esqueceu. Você insiste, você mudou a minha história e fez o que ninguém. Você acreditou, isso é tudo. Só vivo pra você, não sou do mundo não. A honra, a glória, a força. Pega suas mãos a ele, vai. E o levantar das minhas mãos é pra te dizer que te... Mais uma vez a honra, vamos lá. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus. E o levantar das minhas mãos é pra te dizer que te pertenço, Deus. Oh, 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 que te pertenço, Deus. Eu gosto sempre de voltar nessa canção. Que ela diz aqui, ó, se você não entendeu isso ainda, eu vou cantar isso pra você, que ela diz assim, ó. Você mudou a minha história e fez o que ninguém pudesse imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você. Não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus. E o levantar das minhas mãos é pra te dizer. Vamos cantar isso mais uma vez. A honra e a glória. Vamos. A honra. Te pertenço, Deus. Se você pertence a esse Deus maravilhoso, aplauda Ele nessa noite. Aleluia. Vamos ministrar agora com alegria, amém? Aleluia. Comigo assim, ó. O meu Deus é maior que os meus problemas. Eu não temerei. E com Jesus eu vou além. Ainda que a figueira não floresça e que não haja o fruto da videira, eu não temerei, não, não. Você que vai além das nuvens, só não deixou de brilhar, só porque a terra escureceu. A minha vida está em Deus. Eu sei que tudo posso em Deus.
Se esse é Deus que te fortalece, vamos cantar, eu vou seguir com fé, vai! Eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou, para a rocha mais alta que eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas segura nas palmas, hein, vai! Sabe tudo que eu preciso pra sentir a paz dentro do meu coração, ainda que a lua adormeça, que não haja o brilho das estrelas, eu não temerei, não, não, pois sei que vai além das nuvens, o sol não deixou de brilhar, só porque a terra escureceu. Oh, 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 a minha vida está em Deus, eu sei que tudo posso em Deus, é Ele quem me fortalece, vamos, eu vou seguir. Eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas eu vou seguir com fé, eu vou. Rocha mais alta que eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas sou filho de Deus, nas alturas sou filho de Deus, nas alturas sou filho de Deus, aleluia. Aleluias. Esse é o melhor ambiente para se estar, né? Às vezes a gente passou tanta coisa durante o dia, né, pastora? No trabalho, com a família. Aí você chega aqui, louva e adora esse Deus. Falando que você vai seguir com fé. Independente da circunstância, você vai seguir com fé. Independente da circunstância que você falou, que agora você agradece a Ele. E agora eu queria convidar você a fechar os seus olhos e ministrar agora uma canção sua para Jesus agora neste momento. Com seus olhos fechados, comece a falar com Ele, sem depender de mim aqui, mas algo que flua de você, algo que vem do fundo do seu coração, algo que você deseja. Vou te ajudar aqui, ó. Pai, Tu é maravilhoso. Pai, Tu é lindo. Deus, eu te amo. Fale isso que está no fundo do seu coração. Nós te adoramos, Jesus, Jesus, Pai da eternidade, início e fim. Nós te adoramos, Rei dos Reis. Entregamos tudo que há de melhor em nós nessa noite, Pai. Receba o nosso louvor, a nossa adoração. Pai, queremos entregar, meu Deus, mesmo cansados fisicamente, Pai. Mas queremos entregar o que é melhor em nós, Pai. Que é o nosso espírito. Que é o nosso espírito voltado ao Senhor, Deus, nessa noite. Porque sabemos que só Tu és santo, Pai. Só o Senhor é santo, poderoso, único, incomparável, inigualável, Pai. Não há nada nem ninguém que possa se comparar a Ti, Pai. Por isso nós rendemos graças a Ti, Deus. Deus Todo-Poderoso, estamos aqui, Pai. Tudo está preparado aqui, a casa e o meu coração também. Tu és o único motivo que me fez
chega. Os filhos já estão chegando aqui. Agora somos dois ou três ou mais. Encontro meu coração disposto a queimar por ti. E todos os versos e canções que eu consegui, e todas as vezes quebrantado. Você que pode, erga suas mãos e diga isso, vai. Que teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder. Amém, amém. Porque teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder. E só tu és santo. Só tu és santo. E não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como. Vamos declarar isso. Só tu és santo. Só tu és santo. Vamos, igreja, declarar. Só tu és. E não há nada, nada. Não há outro como tu. Não há outro como tu. E não há outro como tu. Não há outro como Jesus. Declaramos, Pai, que só tu és santo, Pai. E nesse ambiente nós queremos permanecer. Nós queremos permanecer todos os dias nesse ambiente, Pai. Esse ambiente de louvor, de adoração. Por isso levantamos a nossa voz, levantamos um clamor a Ti, Espírito Santo. Esteja e seja conosco, seja conosco. E uma coisa vou pedir, deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. E uma coisa vou pedir, deixa eu ficar neste lugar todos os dias. Diga isso mais uma vez. Uma coisa. Uma coisa. Com as nossas mãos erguidas, diga comigo. Com as suas mãos erguidas. E a honra, a glória, a força e a quem? E ao rei. Você que pode, erga mais a sua voz. Diga a honra, e a honra, a glória, a força e o poder ao Rei Jesus e o louvor.
Aleluia. Comece a aplaudir e glorificar Ele. Exalte o nome dEle. Aleluia, Senhor meu Deus e meu Pai. Tua presença é real aqui agora nessa noite, a Ti, Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Vamos ter um momento de oração agora. Dê a mão ao irmão que está do seu lado. Nós vamos orar agora, pedindo uma porção nova do Senhor aqui sobre este lugar. Ele é digno de toda honra, toda glória, de toda adoração. E nós vamos agora aqui juntos orar, declarando a presença dEle aqui se manifestando em nosso meio, trazendo o sobrenatural sobre este lugar. Amém? Comece a orar e falar: Senhor, traga algo novo sobre a minha vida. Traga uma porção nova do Teu Espírito sobre a minha vida. Incendeia também a vida desse irmão que está do meu lado. Incendeia essa igreja. Vamos encher esse lugar da presença de Deus. Comece a atrair a presença dEle aqui neste lugar. Comece a clamar pelo Espírito Santo dEle aqui neste lugar. Vamos encher esse lugar de glória. Que esse lugar seja cheio da presença do Espírito Santo de Deus. Sem Ele nós não podemos fazer nada aqui neste lugar. Então comece a declarar este lugar tomado pelo Espírito Santo de Deus. Senhor meu Deus e meu Pai Todo-Poderoso, Espírito Santo de Deus, nós clamamos por mais da Tua presença aqui. Um novo derramar sobre cada um aqui, ó Pai. Traga renovo sobre a vida de cada um aqui agora, ó Pai. Espírito Santo, traga um novo toque sobre a vida dos meus irmãos. Traga um novo toque sobre essa igreja, Pai. Comece, ó Deus, a derramar uma porção nova, uma porção de ousadia, de coragem. Senhor, comece a abrir os nossos olhos para perceber quão bom e agradável é viver na Tua presença, Pai. Comece, ó Deus, a fortalecer cada um aqui nessa noite. Fortalecer com o Teu Espírito, Deus. Que essa igreja seja cheia, cheia do Espírito Santo do Senhor. Que essa igreja seja cheia, cheia do Teu Espírito. Que os meus irmãos sejam cheios do Teu Espírito. Senhor, meu Deus e meu Pai, comece a operar desde agora uma grande obra na vida de cada um. Espírito Santo de Deus, nosso grande amigo Espírito Santo, comece a encher cada coração aqui nessa noite. Rabarabaxê, recandalara barabarabas. Rebarabaxê, recandalara barabarabasê. Mais, mais Espírito Santo. Mais Espírito Santo, enche a tua igreja. Incendeia essa igreja, Espírito Santo. Incendeia, encontre corações aqui que clamam por mais a tua presença. Corações que querem mais de ti, Espírito Santo. Mais, mais Deus, mais Deus. Clama, meu irmão, clama, meu irmão. Clama, meu irmão. Aleluia. Aleluia, isso. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Deus vai fazer um grande mover aqui nessa noite. Amém? Amém? O Pai vai falar com você agora através do Espírito Santo. Eu quero que você me ajude a receber aqui Pastor Thales, que vai trazer uma palavra do céu para o seu coração. Você pode aplaudir a Deus pela vida dele? Aleluia. Vamos receber ele com muita alegria. Boa noite, igreja. Boa noite, igreja. Paz seja convosco. Vocês estão bem? Sorridentes? Graças a Deus. Até o motoboy está sorridente. Deixa eu te dizer uma coisa. Pega sua Bíblia aí. Vou falar com o nosso Senhor e Salvador. Nós vamos abrir em Lucas, capítulo 7. Nós vamos ler o verso 13. Lucas 7, 13. Lucas capítulo 7, verso 13. Quem for achando, vai dando glória a Deus. Quem não achou, diz misericórdia. Deus é bom. E o diabo não presta. Glória a Deus. Lucas capítulo 7. Vamos ler o verso 13, ele está escrito assim: E vendo-a, o Senhor se compadeceu dela e disse-lhe: Não chores.
Vou repetir. E vendo-a, o Senhor se compadeceu dela e disse-lhe: não chores. Feche a sua Bíblia, coloque em cima da cadeira. Desligue o seu telefone, se possível. Eu preciso de um favor da sua parte. Estenda a sua mão na minha direção. E peça a Deus para me abençoar neste momento. Peça a Deus para poder usar a minha vida para poder falar com você. Eu não tenho nada para transformar sobre a sua vida, mas o Espírito Santo de Deus tem. E se você tiver sede, Ele vai saciar a sua sede nessa noite. Se você tiver fome, Ele vai saciar a sua fome nessa noite. Então pede a Ele para me usar agora para poder falar com você nessa noite. Tira toda a expectativa que você tem em cima do homem, em cima da voz humana. Tira toda a expectativa que você tem na terra e coloque no céu agora. Espírito Santo de Deus, eu me rendo ao centro do Teu agir, ao centro do Teu querer, Pai, mais um momento. Eu me rendo, Pai, ao centro da Tua vontade, da Tua manifestação nessa noite. Fala conosco, Pai, não aquilo, Pai, que nós queremos ouvir, mas que nós precisamos ouvir nessa noite. Fala mais uma vez. Eu te peço agora, Espírito Santo de Deus, fala em mim, através de mim, apesar de mim, Pai, em mais um momento é o que eu te peço. Enquanto a Tua palavra é pregada, Pai, move aqui um ambiente de glória, onde as pessoas são transformadas pelo Teu amor e pela revelação da Tua palavra. Pai, a Tua palavra diz: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Traz libertação no nosso meio. Eu te peço mais, Espírito Santo de Deus, enquanto a Tua palavra é pregada, visita a nossa casa, visita o nosso lar, visita a nossa parentela em nome do Senhor Jesus Cristo. E causa, Pai, transformação naquele lugar, traz libertação naquele lugar em nome de Jesus. Se dentre nós existe alguém que está enfermo, existe alguém que sente dor, Pai, cura essa pessoa enquanto a Tua palavra é pregada em nome de Jesus. Nós queremos ouvir a Tua voz, então revela a nós. Mais uma vez, em nome de Jesus. Amém e amém. Pode se sentar aí, querido. Escute isso. Eu quero que você traga à sua memória aquilo que te faz ter esperança. E para isso eu quero te contar uma história. Jesus, ele está em uma das suas casas. Jesus, ele tem uma casa que ele fica por grande parte do seu ministério. Ele fica na cidade de Cafarnaum. Ele, então, ele tem uma casa que é a casa onde ele fica, é a casa onde ele repousa, é a casa onde ele deita. É a casa da sogra de Pedro. Então é como se fosse uma segunda casa dele. E a nossa casa é um ambiente bom, porque é um lugar que a gente verdadeiramente descansa. Tem alguns, talvez, domingos que você tira para dormir até mais tarde, ou sábado que você tira para dormir até mais tarde. Aí, de repente, você pode até ouvir a campainha tocando de manhã às 8 horas, você não levanta. Por quê? Você tirou aquele dia para descansar. E, às vezes, a gente, para sair da rotina, a gente viaja, vai para a roça, vai para a praia, a gente vai para algum lugar para descansar de fato. Só que a gente fica lá na praia uma semana, aí levanta da cadeira, come um milho, senta, vai no mar, toma um banho, volta, toma açaí. Depois come um queijo, volta de novo. Come um picolé, volta de novo. Come um peixe, volta de novo. Você fica naquela rotina uma semana e parece que você se cansa de estar lá descansando. Sim ou não? E quando você se cansa de estar lá descansando, o lugar que você descansa dessas férias é aonde? É quando você chega em casa. Graças a Deus, eu voltei para minha casa. É bom quando a gente chega em casa, é um lugar que traz para a gente conforto. A gente se sente à vontade. E por se sentir à vontade, a gente descansa. Jesus está em casa. Só que enquanto Jesus está em casa, tem uma mulher que ela já tinha perdido seu marido. E a Bíblia traz para a gente uma história dessa mulher que agora ela acaba de perder também o seu filho. E ela está no cortejo fúnebre, caminhando para enterrar o único filho que ela tem. Então enquanto Jesus está na casa dele descansando, aquela mulher está precisando de alguém que faz uma coisa que as outras pessoas não conseguem. Ela está precisando de alguém que consegue vencer a morte. E Jesus resolve sair de Cafarnaum a destino a Naim. Para quê? Para encontrar com aquela mulher, para tirar a morte da história dela, para tirar a morte da família dela. Essa história não aconteceu só com essa mulher, mas aconteceu com a gente também. Porque Jesus estava numa casa, morando no céu. E mesmo ele sendo como Deus, ele não se usurpou ser igual a Deus. Antes ele se desfez de tudo isso, desceu aqui na terra, na forma de homem, foi humilhado e teve uma morte de cruz. Para quê? Para encontrar com você e tirar a morte da sua vida, para você viver com ele na eternidade. Ele resolveu sair da casa dele e passar pela cruz, para que você encontrasse com ele na eternidade. Ele não teve preguiça para nos salvar. Ele veio para quê? Para morrer no meu lugar e no seu lugar também. Então quando a gente vê na Bíblia que Jesus está movendo algo para transformar a vida de uma pessoa, não é só nas histórias na Bíblia, mas na sua história também. E Jesus agora, ele resolve sair de Cafarnaum a destino a Naim. É perto? Mais ou menos, depende. Fica mais ou menos a 30 quilômetros a cidade de Cafarnaum de Naim. Pastora, naquele tempo não tinha Uber. Não tinha 99 para chamar. Não tinha essa carona. Jesus tinha que ir a pé.
Então agora a gente começa a imaginar em Cafarnaum Jesus que está saindo da casa dele para poder ir encontrar uma mulher para tirar a morte da história dela. Só que ele tem 30 quilômetros, está separando ele. Ele sai a pé e começa a caminhar. Os estudiosos dizem que ele leva cerca de 7 horas e meia para chegar no lugar que ele tinha que chegar. Só que quando ele vem, ele traz consigo uma multidão. A Bíblia diz que junto àquela mulher, que ela estava caminhando para poder enterrar o seu filho, havia uma multidão. Qual era essa multidão? Era uma multidão que ajudava essa mulher a caminhar, trazendo um defunto, trazendo uma esquifa, era o caixão daquela época. E ela caminhava saindo da cidade de Naí, eles tinham que sair da cidade para enterrar aquele defunto. Então, de um lado, eu vejo uma multidão que está trazendo morte. Mas do outro lado, eu vejo discípulos de uma multidão que está vindo com aquele que é a própria vida. Eles estão caminhando agora, e presta atenção, de um lado tem alguém trazendo morte, mas do outro lado tem alguém trazendo vida. E Jesus é especialista em estragar velório. Ele é especialista em estragar enterro. Presta atenção nisso. Ele começa a caminhar agora, e qual que era o costume? O costume é que aquela pessoa só deveria ser enterrada na virada do dia. Então eles saíam ali no final da tarde, para quase ali 18 horas, que era a viração, 17 horas, eles começavam a sair para enterrar a pessoa antes de virar o dia. Era o costume, enterrar a pessoa esse horário. Então sempre tinha um cortejo de fúnebre saindo da cidade esse horário. Então é o seguinte, se Jesus está num lugar tão distante, ele precisa chegar antes do rapaz ser enterrado. E a Bíblia diz que Jesus saiu de Cafarnaum e ele chegou em Naim à tarde. E existe uma diferença entre chegar à tarde e chegar à tarde. Existe uma diferença entre alguém que chega atrasado e alguém que chega no momento que deveria chegar. Jesus, ele sempre chega na nossa vida no momento certo. Só que acontece que ele nos encontra no momento certo. E nós temos algumas pessoas que nós clamamos por ela e a gente está tão desesperado para que ela aceite esse Jesus, que a gente quer que ela aceite Jesus no nosso tempo, mas o tempo é o tempo do céu. Fato é que Marta encontra com Jesus um dia, Jesus está indo ressuscitar Lázaro. E quando ela encontra com Marta encontra com Jesus no meio do caminho, ela diz: Jesus, se você tivesse chegado antes, meu irmão não teria morrido. Lázaro estava passando mal, e ele morre no tempo em que Jesus está vindo para cá para encontrar com ele. E agora que ela chega para ele, se o Senhor tivesse chegado antes, ela até tem uma fé, mas ela tem uma fé num tempo errado, ela tem uma fé no passado. Isso não resolve nada. A fé de ontem não serve para hoje, é uma fé que precisa ser exercida agora. Então Jesus vira para Marta e fala: Marta, o seu irmão apenas dorme. Aí Marta fala assim: eu sei, ele vai ressuscitar naquele grande dia. Jesus disse para ela que ele estava dormindo e Jesus ia ressuscitar o filho, o irmão dela. Aí ela vai lá, vira e fala o seguinte: olha, eu sei, ele vai ressuscitar naquele grande dia. Aí Jesus fala: você não está entendendo. Eu até estava no ontem, mas no ontem eu não te encontrei, eu te encontrei foi agora. Você pode pensar no amanhã, mas o que eu vou fazer é agora. Ele diz o seguinte: olha, eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Não é para ontem, não é para amanhã. Eu cheguei na hora certa, foi agora. Eu não cheguei semana passada, não estou vindo no sábado, não estou vindo domingo. É nessa quarta-feira, dia 10 de abril, às 19h30, que eu marquei um encontro com você e com a sua família. Eu chego na hora certa na sua história. Você veio no ambiente certo, no momento certo, para adorar o Deus que pode fazer algo por você. Ele não chega atrasado na sua situação. Ei, ele nunca errou em nenhuma história na Bíblia, não é na nossa que ele vai falhar. E agora ele está caminhando, ele chega à tarde. E agora que ele chega à tarde, está ali perto do portal da cidade. Jesus caminhando com uma multidão, mas preste atenção. A multidão que vinha saindo da cidade para enterrar aquele defunto, era apenas uma multidão. Do outro lado, a Bíblia diz o seguinte, olha, e Jesus vinha trazendo consigo os seus discípulos e uma multidão. Onde tem a morte e onde tem a vida, eu consigo enxergar a multidão. Mas os discípulos eu só consigo ver na Bíblia onde tem Jesus. A Bíblia diz o seguinte: Jesus vinha e trazia consigo os seus discípulos. Não eram os discípulos que levavam Jesus. É Jesus que guiava onde os discípulos iriam passar. Para que eu realmente viva essas coisas que a Bíblia diz que eu posso viver, não sou eu que vou na frente. Eu clamo a Ele e Ele chega no meu lugar. É Ele que vem primeiro à frente, é Ele que faz. Às vezes a gente está tão desesperado para que Cristo encontre alguém da nossa família, da nossa casa, ou um amigo, ou resolva uma situação da nossa vida. A gente está tão desesperado por isso, que a gente começa a clamar, a clamar, a clamar, e não sabe esperar para aquilo que Jesus vai fazer. Ele precisa ir à frente.
Um dia oraram pela vida de Pedro, ele estava preso dentro de uma cadeia. A Bíblia diz que enquanto a igreja orava, ele desceu o anjo, desceu dentro da cadeia e disse: Pedro, me siga. Enquanto o anjo ia andando, os portões iam se abrindo e Pedro ia seguindo ele. Ele vai descer no lugar certo. Não é porque você não está vendo o resultado agora que não está acontecendo. Quando o mar vermelho foi aberto, o vento que soprou foi um vento oriental, foi de lá para cá. Então você está aqui agora e está clamando para alguém. Você pode não estar vendo nada, mas tem alguém lá do outro lado encontrando o coração da pessoa que você está orando. Eu estou falando para você que um dia oraram para que você estivesse aqui. E se você continuar clamando pela pessoa que está lá, que ainda não conhece o Jesus que você conhece, eu tenho uma notícia para você. Esse Jesus vai aparecer lá também. E quando ele chegar lá, ele vai parar todo o velório. Ele vai parar toda a dor. Ele vai parar toda a escassez. Ele vai parar toda a enfermidade. Ele é especialista em parar o choro por onde ele passa. Jesus, ele está caminhando. E quando ele chega ali próximo ao portal daquela cidade, ele encontra com a multidão que está trazendo aquela mulher, o seu filho morto, defunto, e as pessoas chorando. E à medida que ele encontra com aquelas pessoas, ele só tinha duas coisas para ele fazer. Isso era tão acostumado a acontecer, as pessoas saírem no final do dia para poder enterrar aquelas que estavam mortas, era um costume. Que os rabinos daquela época, eles colocaram uma lei, uma organização. O que, que era a regra? É o seguinte: se você estiver chegando na cidade, se você estiver passando por uma multidão que está num cortejo fúnebre, que está indo diante de um velório, que está indo enterrar alguém, você tem duas opções para você poder fazer. A primeira, você vai dar alguns passos para trás. E à medida que você der alguns passos para trás, você para. Você não pode fazer nada para aquela pessoa, então você espera que ela passe. A segunda alternativa que essa pessoa tinha para poder fazer era encontrar com aquele cortejo fúnebre, entrar no meio das pessoas e começar a chorar junto com aquelas pessoas. Afinal de contas, ela não tinha nada para fazer. Então Jesus, quando ele encontra com aquela multidão, com o cortejo fúnebre, ele só tem duas coisas para ele fazer. Ou ele encontra com a multidão, dá alguns passos para trás, recua e deixa com que aquela multidão passe para poder chorar sozinho. Ou então ele se infiltra no meio da multidão e ele começa a chorar também. Mas eu tenho uma palavra para você: onde Jesus passa, todas as coisas são transformadas. Não existe um ambiente por onde ele passou que permaneceu da mesma maneira. Ele não precisa respeitar as regras da morte para poder fazer algo na minha e na sua vida. Ele não respeitou aquilo que acusava. Existia algo que estava selado para parar a minha e a sua história. Existia algo que foi escrito contra nós lá no Éden, através do pecado que veio por Adão. Mas Jesus, no meio da história, ele colocou uma cruz e falou: eu paro isso agora. Eu arranco toda iniquidade, eu arranco todo pecado. Recaia sobre eles um sangue santo. Eu vim para parar toda acusação contra a sua vida. Eu não sei quais foram as notícias que trouxeram com você até agora. Eu não sei quem caminhou com você e se te trouxe notícias más. Mas eu conheço um irmão mais velho, que por onde ele passa, são boas novas que ele traz para as nossas vidas. Eu conheço um Espírito Santo que continua fazendo coisas extraordinárias. Talvez tenha alguém da sua família que está passando por um momento de dor, de luto, de choro, de sofrimento. Ei, espera um pouquinho. Daqui a pouco esse Jesus vai chegar lá e vai parar toda a dor e vai enxugar toda a lágrima. E Jesus agora, ele encontra com aquela multidão. E à medida que ele encontra aquela multidão, ele para a multidão. E agora imagina a dor que aquela mulher está sentindo. Aquela mulher era sustentada pelo seu marido. E a Bíblia diz que ela era uma viúva, então ela perdeu o marido que a sustentava. Quando uma viúva naqueles dias, quando uma mulher naqueles dias, ela perdia o marido e se tornava viúva, quem sustentava ela são os filhos. Os filhos que sustentavam ela.
Então ela tinha um marido que sustentava, e era a família dela, estava formada, ela perdeu o marido. E agora ela está caminhando para enterrar o seu único filho. Ela está enterrando ali aquilo que ia perpetuar a espécie do seu marido, a geração do seu marido ia perpetuar através desse filho. O DNA dela aqui na terra ia ser através desse filho, único filho. Além dela enterrar o próprio filho, imagina a dor, ela está enterrando o seu sonho, ela está enterrando os projetos que ela tinha, ela está enterrando a esperança dela, ela está enterrando os seus sorrisos, a sua alegria está sendo enterrada naquele momento. Imagina a dor que essa mulher está sentindo agora, sabendo que quando ela voltar daquele velório, ela vai depender de ajuda de outras pessoas para sobreviver. E agora, Bruno, quando Jesus para de frente a ela, acontece algo extraordinário. Ele não poderia parar o cortejo, agora ele para o cortejo fúnebre. Ele para aqueles que estavam carregando a morte. E agora ele veio para quê? Para ressuscitar o jovem, para ressuscitar o defunto, sim ou não? Ele veio para poder ressuscitar aquele que estava morto. Mas ele não conversa com o defunto. Ele para de frente à mulher, olha para ela e diz: mulher, não chores. Agora presta atenção. Imagina o contexto em que essa mulher está vivendo para alguém virar para ela e falar: não chores. Talvez se fosse um de nós naqueles dias, a gente ia abraçar ela e falar: pode chorar, eu vou chorar com você também, eu vou sofrer com você também. Só que há uma diferença: aquela multidão, ou ela voltava para trás, ou ela chorava junto, e Jesus veio. Ele não veio retornar quando encontra com a morte. Ele não veio retornar quando encontra com uma situação difícil. Ele chega e resolve o problema por onde ele passa. Ele olha para a mulher e diz: não chores. Agora imagina a mulher olhando para ele: o que que esse rapaz está falando comigo, não chores? Será que ele não entendeu o que está acontecendo aqui? Que eu estou enterrando meu sonho? Que eu estou enterrando meu projeto? Eu estou enterrando a minha geração, a minha família. O que restava da minha família está sendo enterrado agora. Só que quando Jesus olha para aquela mulher e diz: não chores, eu entendo o seguinte: ele tem poder para ressuscitar aquele jovem, ele tem poder para fazer qualquer milagre naquele ambiente. Só que antes dele resolver aqui fora, ele quer resolver aqui dentro. Escute isso. Antes dele resolver as circunstâncias que estão aqui fora, Jesus precisa resolver aqui dentro. Quando ele vira para aquela mulher e diz: não chores, ele não está dizendo para ela que ele não tem poder para ressuscitar aquele jovem. Ele está falando: primeiro eu preciso consertar você. Primeiro eu preciso consertar a sua motivação. Primeiro eu preciso arrumar a casa aí dentro. Primeiro eu preciso entender o que está acontecendo dentro de você. E depois que eu consertar o que está acontecendo dentro de você, aí eu começo a fazer as coisas aqui do lado de fora. Então às vezes eu até tenho fé para que Cristo faça algo em mim, e eu quero que Ele faça algo em mim, eu tenho essa fé, mas por que que por vezes a minha fé é abalada? Porque eu permito que Ele mexa do lado de fora, mas eu não permito que Ele toque do lado de dentro. Não dá para eu viver essas coisas que eu espero, que a Bíblia diz que eu posso viver, se eu não deixo que Ele arrume aqui dentro. Quem aqui gosta de fazer faxina? Faz faxina em casa, sábado, põe o coque lá, liga o som lá em cima e vai fazer uma faxina. Ninguém. Sangue do cordeiro. Vou perguntar de novo: quem aqui faz faxina? Isso, pega a roupa do guarda-roupa, joga toda em cima da cama e arruma tudo de novo. Pega a gaveta de documento, vai rasgando os documentos que não precisa mais, vai jogando, você nem percebe. Tira uma sacola desse tamanho de papel lá de dentro, joga um tanto de conta velha fora, corta os cartão velho e joga fora. Carteira que você não usa, camisa que está furada, pano que virou pano de chão. A gente não tira um dia para poder organizar as coisas, o guarda-roupa na nossa casa? Não é assim que funciona? Só que para isso você precisa tirar lá de dentro e depois vir colocando, organizando tudo. O problema é que as coisas que estão lá dentro, que não são para esses dias mais, que estão bagunçando dentro do nosso coração, a gente não deixa Jesus tirar. Os vícios que nos impedem de chegar próximo a Ele, a gente não deixa Ele tocar. Os nossos pecados de costume, a gente não deixa Ele tocar. E como Ele não consegue tocar, Ele não consegue arrumar do lado de dentro, do lado de fora nada acontece. Não é que o nosso Cristo não tem poder para fazer esses dias, mas é porque eu não permito que Ele conserte aqui do lado de dentro. Ei, deixa Jesus fazer uma faxina aí. Deixa Jesus fazer uma faxina. No começo você não vai entender nada, mas na hora que Ele terminar, Ele chega para aquela mulher e diz: mulher, não chores. E ela, tenta imaginar a cena, vem comigo, Jesus parado na frente dela: mulher, não chores.
ela parada, não sabe o que faz, e depois que ele conversa com ela, depois que ele consertou a motivação do coração dela, depois que ele arrumou lá dentro, aí sim ele se vira para o defunto. E um costume daquela época, se alguém tocasse no defunto, era considerado maldito, era considerado sujo, não podia tocar, estava imundo. Aí Jesus para no meio da multidão inteira, olha para aquela esquife e toca nela. Aí todo mundo fica assim, peraí, esse cara veio aqui, parou um cortejo fúnebre, e além dele parar um cortejo fúnebre, ele ainda toca no esquife. Quem que é esse que está tocando no caixão? Quem é esse que está tocando em mortos? Esse que estava tocando em mortos vem sendo anunciado desde lá de Naim. Por quê? Existia um costume naquela época que as pessoas que estavam enterrando alguém da sua família, alguém da sua parentela, elas contratavam duas carpideiras. O que as carpideiras faziam? Elas iam à frente da multidão e elas cantavam assim: o herói, o leão, o herói, o leão, o herói, o leão. O tempo inteiro elas iam na frente cantando: o herói e o leão. Elas eram contratadas para poder cantar isso na frente do velório. E haviam duas motivações daquelas carpideiras cantarem isso naqueles dias. O primeiro, a primeira motivação é referendo, sendo referência daquele que estava morto, daquele que era o defunto. Olha, era um verdadeiro herói, era um verdadeiro leão, venceu todas as coisas, exceto a morte. Venceu quase tudo, só a morte o parou, porque para a morte não tem jeito. Essa era a primeira motivação. E a segunda motivação que elas cantavam, o herói, o leão, era fazendo uma pergunta: quem é o herói e o leão que pode vencer a morte? Elas mal sabendo que enquanto elas perguntavam o tempo inteiro a respeito do seu canto, quem era o herói e quem era a morte que podia vencer, quem era o herói e quem era o leão que podia vencer aquela morte, o próprio herói, o próprio leão estava caminhando para encontrar com aquele cortejo. Enquanto elas cantavam o herói, o leão, o próprio leão da tribo de Judá estava caminhando na direção delas para responder quem é aquele que para a morte. Não foi só aquela morte que ele parou. Ele disse o seguinte em Apocalipse capítulo 1, verso 18: eu estive morto, mas estou vivo para sempre, e tenho as chaves da morte e do inferno. E disse mais: onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está a morte, a tua vitória? Eu ressuscitei dentre os mortos. E que é uma notícia? Você também estava condenado a uma morte eterna longe dele. Ele conquistou isso na cruz do Calvário pela sua vida. A morte eterna que você viver, ele anulou na cruz do Calvário. O verdadeiro herói, leão da tribo de Judá. Ele chega diante do defunto, toca na esquife. O que que esse homem está arrumando aqui, gente? Ele toca na esquife, está todo mundo olhando para ele agora, eu quero saber o que ele faz. Aí de repente ele vira e fala assim: jovem, levante-se. Peraí, ué, tem um negócio errado. Como que ele toca no defunto e vira para o defunto e fala: jovem, levante-se? O que está acontecendo aqui? Se você for prestar atenção, o título desse capítulo, ele fala: a viúva de Naim. E Lucas, que foi quem escreveu esse capítulo, quem escreveu esse livro, um médico, quando ele vai relatar a respeito desse rapaz, ele chama de defunto. Algumas traduções chamam de morto. Algumas traduções só falam esquife, caixão. A única pessoa que chama aquele defunto de jovem é Jesus. Está todo mundo olhando para ele e falando assim: está morto. Jesus está olhando e está falando assim: está jovem. Está todo mundo olhando e falando assim: acabou a história. Jesus está falando: tá, não, tem muita história, vai viver muito tempo ainda e vai conviver comigo. Está todo mundo olhando e falando: chegou no ponto final. Jesus está falando: não, é uma vírgula, vai continuar caminhando comigo. Talvez algumas pessoas olham para você, olham para sua casa e falam: esse aí está desviado. E o céu está dizendo: esse aí é profeta. Talvez alguém está olhando para sua família e está dizendo: esse aí não volta para a igreja mais. E o céu está dizendo: esse aí é evangelista. Talvez alguém está falando: esse aí nunca mais retorna aos caminhos do Senhor. E o céu está dizendo: esse aí vai pregar o meu evangelho. Talvez alguém está dizendo, está falando: esse aí foi vendido como escravo. E o céu está dizendo: vai ser governador do Egito. Alguém está dizendo: esse aí vai morrer na mão de Faraó. E fala: e o céu está dizendo: eu vou abrir o mar vermelho. Alguém está dizendo: esse aí é adúltero. E o céu está dizendo: é um homem segundo o meu coração. O inferno disse: esse aí está condenado. Jesus disse: esse está salvo porque eu paguei. Eu paguei, ele disse.
A Bíblia está dizendo para a gente que em parte nós falamos e em parte nós profetizamos. Então quando você olhar para alguém na sua casa que ainda não conhece Jesus, começa a dizer, está passando na cozinha quem? O profeta de Deus. Quem que vem aqui na sala? Esse aí é um pastor. E esse aí, ministro de louvor. E aquele? Aquele lá vai abrir lar de paz, vai pregar o evangelho. E aquele? Aquele vai anunciar as boas novas. Começa a profetizar sobre a vida da sua família, sobre a sua casa, sobre o seu trabalho. Cristo te entregou essa autoridade no nome dele. Às vezes não acontece aqui fora, porque aqui dentro a gente não acredita. Não acredita. A gente ora por todo mundo, mas a gente no final, a gente não acredita que vai... Ah, não, esse aí eu acho que não tem jeito. Na sétima série eu tive uma professora de português. E naquela época eu era muito bagunceiro. Eu era bem diferente de hoje. Eu lembro que eu fazia tanta bagunça naquela época. Eu fui expulso de tanta escola, que chegou um dia que eu fui expulso da rede pública de colégio. Eu não podia mais estudar no colégio público. Eu fazia muito, você não está entendendo, é muita bagunça. Minha mãe, coitada, ela sabe o nome da tia da escola, todo mundo sabia que era minha mãe. Ela estava cansada de lá. Eu lembro que dentro desse contexto, um dia, uma professora de português, eu estava na sala fazendo as minhas bagunças lá, uma moça na frente conversou, a professora pediu para ela ficar quieta. Aí essa menina virou e falou assim, por que você pede para eu ficar quieta, mas com Thales você não fala nada? Ela lá da frente, ela falou, aquele ali para ele não tem mais jeito. Ela disse o seguinte, aquele nem Jesus dá jeito mais. Aquilo ali daqui a alguns anos você vai encontrar com ele à margem da sociedade, se ele estiver vivo ou então se ele estiver preso. É isso que você vai encontrar com ele. Para ele não tem como eu cobrar mais, não tem mais jeito para ele. E foi passado algum tempo e Jesus encontrou a minha vida e parou a dor, parou a bagunça, parou as expulsões, passou tudo que tinha de mal e Jesus encontrou a minha vida e me transformou. E um dia eu voltei naquela escola por outro acaso e eu estava passando no corredor e encontrei com aquela professora de português. Eu dei nela um abraço, menino, você está aqui, você está vivo? Eu falei, muito, você não tem noção tanto que eu estou vivo. Ela, o que você está arrumando nessa escola? Você veio fazer EJA? Quantos anos você tem? Você veio formar no ensino fundamental? Eu falei, não, professor, eu estou no nono período de engenharia mecânica. Jesus transformou minha vida, eu aceitei Jesus e todas as coisas mudaram. Eu quero te dar um abraço e te agradecer pelas coisas que você me disse, mas eu só tenho algo para te falar. Você disse que nem Jesus dava jeito, mas com Jesus tem jeito. Quando Jesus encontra a casa, tem jeito. Quando Jesus encontra a pessoa, tem jeito. E agora ele chega e ele coloca aquele defunto de pé. E a Bíblia está dizendo que aquele defunto fica de pé e começa a conversar com Jesus. E Jesus agora está tendo uma conversa com ele. Eu nem sei o que eles conversaram. No céu a gente pergunta. No céu a gente pergunta o que eles conversaram. Mas a Bíblia está dizendo que enquanto aquele menino começa a conversar com Jesus, os dois começam a dialogar, está acontecendo alguma coisa. O que é um profeta? O profeta é alguém que ouve uma voz do céu e entrega aquilo que ele escutou para as pessoas. E agora aquele rapaz está ouvindo algo, só o céu pode entregar para ele. E a Bíblia diz, e aquele que estava morto. A Bíblia está dizendo, e ali surgiu um profeta. Estava todo mundo chamando de defunto. Depois que Jesus encontrou, virou profeta. Todo mundo quando encontra com Jesus tem a vida transformada. E mais, o caixão estava quase para fechar. Presta atenção, era só sair da cidade e fechar o caixão. Se saísse da cidade, fechou o caixão, acabou, não tem mais jeito. Só que um pouquinho antes de fechar o caixão, Jesus chegou. Eu dei essa volta toda para dizer para você que Jesus sempre chega na hora certa. Talvez você está olhando para alguma circunstância da sua vida nesses dias. Algum desafio que a gente está vivendo. Eu também não sou isento de problema e desafio, querido. Eu também vivo isso. E às vezes eu olho e parece que a tampa está quase fechando. Não, agora não dá mais, agora não tem mais circunstância, agora não tem mais, não dá mais jeito. Só que antes daquela tampa se fechar, Jesus chega e toca naquilo que estava morto e coloca de pé de novo. Eu não sei se você está olhando para as coisas ao seu redor imaginando que está quase morto. Mas Jesus passou aqui, nesse templo hoje, na sua frente hoje, para dizer, deixa eu tocar, porque se eu tocar, fica de pé do seu lugar, querido. Sabe o que acontece? A Bíblia está dizendo que aquela mulher, ela vinha com uma multidão trazendo o defunto. E a Bíblia também está dizendo que quando Jesus virou para ela e parou na frente dela, ela parou e a multidão também parou.
ela teve que parar para escutar Jesus falando, não chores. Ela teve que parar para ver Jesus tocando naquele defunto. Ela teve que parar para escutar ela, Jesus dizendo, levanta do seu caixão. Ei, jovem, levanta. Ela teve que parar para poder ouvir isso. Para que essas coisas continuem acontecendo nos dias de hoje, ao nosso redor, e na nossa casa, na nossa família, sabe o que a gente precisa fazer? Parar para ouvir Ele. É porque a gente corre tanto, que a gente não lembra de parar para ouvir Ele. Eu tenho tanta vontade que as coisas deem certo, que eu até oro para Ele de manhã, mas eu vou fazendo tudo do meu jeito, na força do meu braço, e eu não paro para ouvir a voz dEle. Eu não paro para reconhecer aquilo que Ele quer que eu faça. Presta atenção, Ele parou a multidão inteira. Aquela mulher teve que parar para perceber que a salvação que ela precisava partia de Jesus. Jesus ainda pode fazer essas coisas na nossa vida, mas nós precisamos parar. Eu não estou dizendo de fazer uma oração de um minuto pela manhã, que mais parece uma carta de pedido. Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado pela minha família, obrigado pela minha casa, pelo meu trabalho. Me protege ainda na vida e coloque seus anjos ao meu redor, em nome de Jesus, amém. Porque às vezes a gente faz isso. Isso é um pedido. A oração é diferente porque você conversa com seu Pai e escuta a resposta dEle. É um diálogo. Aí a gente vai correndo tanto, tentando resolver com as forças do nosso braço, que a gente não deixa Jesus tocar naquilo que está morto. Porque eu estou correndo tanto, tentando resolver com o meu braço, com o meu jeito, com o jeito que eu quero que resolva, que eu não deixo Ele agir, eu não deixo Ele fazer. Chegou o dia em que a gente precisa parar e ouvir a voz dEle. Porque quando Ele fala, as coisas são transformadas. Coloque a mão na direção do seu coração. Feche seus olhos. Talvez você chegou aqui até acelerado por uma semana totalmente atordoada. Um problema que parece que bateu na sua porta e você não consegue resolver. Um problema que você bateu na sua porta e você não consegue resolver. Você já tentou de todas as maneiras, mas parece que essa pessoa não é transformada. Parece que Jesus encontra todo mundo, mas não encontra essa pessoa que você tanto ora para ela. Parece que todo mundo é transformado. Jesus fala com todo mundo, mas não fala com você a respeito dessa situação. Ele separou esse tempo para você parar, para ouvir aquilo que Ele tem para dizer nessa noite. Começa a trazer a sua memória agora, a pessoa que você tem orado, a situação que você tem orado, aquilo que tanto você tem clamado. Agora, se você começar a imaginar essa situação, essa dificuldade perto de Jesus, você vai perceber a pequenez desse desafio, a pequenez desse problema e o senhorio do seu Jesus. Todos hão de ver, todos naquele cortejo puderam perceber a grandeza do nosso Jesus. Todos naqueles velórios reconheceram a grandeza do nosso Jesus. Só precisa parar para ouvir a voz dEle. Eu sei que tem fé aí dentro para acreditar que Ele ainda continua fazendo. Para ouvi-Lo. Você consegue exaltar ao nome desse Senhor que para cortejo, que para a morte, que para a dor? Não canta não, ministra essa canção agora. Ministra essa canção agora, adora Ele com essa canção agora. Grande é o meu Deus. Isso, vai, canta. Eu cantarei quão grande é o meu Deus. E todos vão te quão grande é o meu Deus, sobre todo nome é o seu, tu és digno do louvor, eu canto. Pensa comigo em algo aqui.
Só pensa comigo nisso. Arthur, tinha alguém que trabalhava naqueles dias. A profissão daquela pessoa era o quê? Ele era o coveiro. Ele cavava a cova para enterrar o defunto. Aí está vindo agora um cortejo fúnebre, a multidão carregando o defunto. E ele está lá do outro lado cavando essa cova para enterrar esse defunto. O defunto era enterrado perto de 6 horas, perto da viração do dia. Aí dá no relógio 5 horas, o defunto não chegou. Dá 5 e meia, o defunto não chegou. Dá 10 para 6, o defunto não chegou. Dá 6 horas, o defunto chegou. Pastor, ele começa a preocupar porque o defunto não chega. Não. Ah, Jesus ressuscitou aquilo que estava morto. Eu não sei se o inferno estava esperando para enterrar algo na sua vida. Vai continuar esperando. Jesus ressuscitou. Ele colocou vida de novo. Ele trouxe a vida de novo. A tumba vazia agora está. O céu te adora, proclama tua glória, pois ressuscitaste, vivo está. Vai, declara, declara. E és invencível, inigualável. Hoje pra sempre reinará. O teu é o reino, tu é a glória, acima de todo nome está. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é. Poderoso esse nome é, maior que tudo ele é. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Agora, nós vamos formar mais um elo da campanha, das 7 orações. Eu quero te convidar agora, você que pode, fique de joelho. Isso, você que pode, ajoelhe agora. Isso. Eu vou clamar agora. E enquanto eu oro, ora pelas pessoas que Deus trouxer ao seu coração. Ora pelos nomes que Ele trazer à sua memória. Eu vou clamar agora, mas eu não quero clamar sozinho. Eu quero ouvir também a sua voz, clamando pela sua família, pela sua casa. Enquanto os pastores caminham no nosso meio e vão clamando por você, vão intercedendo pela sua vida, ore também. Interceda ao Pai, porque Ele está com ouvido inclinado a ouvir o seu clamor. Santo Deus e poderoso Pai, Espírito Santo de Deus, nós clamamos um Deus, Pai, que intercede-nos, um Deus que interrompe qualquer velório, um Deus que parou a morte, um Deus que ressuscitou ao terceiro dia, um Deus que tirou de nós todos os pecados através da cruz do Calvário. Nós clamamos um Deus agora que sara a nossa família. Nós clamamos um Deus agora que interrompe toda a enfermidade, toda dor, toda doença, toda angústia, toda depressão. Eu clamo a Ti agora em nome de Jesus, Pai Todo-Poderoso. Faz algo novo nas nossas vidas. Toca agora, Pai, na nossa casa. Pai, começa a ungir agora, Deus, os umbrais daquela porta. Pai, nós consagramos agora aquele lar ao Senhor. Que verdadeiramente seja um lugar de paz, seja um lugar, Pai, de bonança, um lugar, Pai, de manifestação do Teu Espírito e da Tua glória. Espírito Santo de Deus, assim como nós agora tivemos a nossa fé fortalecida em Cristo, toca nas pessoas que nos esperam na nossa casa. Espírito Santo de Deus, eu clamo a Ti neste momento, salva os nossos, Deus. Nós queremos, Pai,
que um dia eles estarão aqui nessa casa, conversando conosco a respeito do céu, conversando conosco a respeito do reino de Deus. Manda embora da nossa casa tudo aquilo, Pai, que tem levantado contra nossas vidas, tudo aquilo, Deus, que nos afasta da Tua presença. Pai, manda embora da nossa família tudo aquilo, Pai, que impede que eles conheçam verdadeiramente o Senhor em que nós servimos. Tira, Pai, do nosso meio o que nos afasta da Tua presença, o que nos impede de verdadeiramente viver o Teu reino aqui na terra. E eu clamo a Ti, Deus, se existe alguém, Pai, na nossa família que tem alguma enfermidade, que tem alguma dor, nós rejeitamos agora, em nome de Jesus, a poder no sangue de Cristo, a poder no sangue de Jesus, para restaurar, para reavivar, para curar, para libertar e batizar com o Espírito Santo de Deus. E se você crê nisso, aplauda Ele agora, engrandecendo o nome do Senhor. Amém. Vocês entenderam esse nível de fé? Então, quando o inferno levantar algo contra a sua vida, fala com ele, fecha a cova, repete agora: inferno, fecha a cova. Jesus colocou de pé aquilo que estava morto, em nome de Jesus. Deus te abençoe, querido. Aleluia. Jesus colocou de pé aquilo que estava morto nessa noite. Você pode aplaudir mais forte, glorificar o nome dele. O nome dele está acima de todas as coisas. Tem vida aqui no nosso meio, meus irmãos. Vida. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Pastor Thales, que Deus continue te abençoando, viu? A nossa conexão. E agora você caminhando com a gente, eu tenho certeza da mão de Deus sobre isso. Você é bênção para essa igreja. Bênção para a minha vida, bênção para a minha família, bênção para cada um de nós aqui. Deus continue te abençoando, sustentando, cuidando de você, da Érica, da Gabi, dando da D20, tudo, amém? Tamo junto. Meus irmãos, felizes? Amém, amém, glória a Deus. Meus irmãos, podem se assentar? Nós já vamos caminhar para o final do culto, mas eu tenho alguns avisos aqui para vocês. Primeiro aviso é o seguinte, como eu falei, né? Nós estamos com a manutenção lá em cima da iluminação. Vai ser reinaugurado o templo já no domingo. E esse domingo que vem agora é domingo de quê? Domingo de Santa Ceia. Gente, pode faltar? Não pode faltar. Nós estamos trabalhando no mês de abril, o mês da comunhão. E a Santa Ceia é o ápice da comunhão, que é a nossa comunhão com Cristo. É a nossa comunhão com o corpo. Meus irmãos, a gente não pode perder. Vai ser um culto maravilhoso. Culto de Santa Ceia, eu gostaria até que você, assim, se preparasse para vir, sabe? A gente tem que se preparar, se prepara espiritualmente, tira um jejum durante a semana, ora, já vai colocando seu coração em cima disso. O nosso culto de Santa Ceia vai ser uma bênção, vai ser um culto maravilhoso. Deus já está trabalhando no nosso meio, Deus já está trazendo coisas novas para a gente, passando a direção daquilo que tem que ser feito, daquilo que tem que ser preparado. Nós já temos uma equipe mobilizada para, assim, todo mundo se preparando para o culto de Santa Ceia. Então, se prepare você também, amém? Ora por isso, já vai colocando o culto da Santa Ceia nas suas orações, vem se preparando espiritualmente e esteja conosco 8 horas da manhã ou às 7 horas da noite. Vou ver todos vocês aqui? Amém ou não amém? Amém. Outro aviso aqui, na semana que vem, meus irmãos, nós temos o culto de mulheres, culto alma feminina, e o culto homens, vida e paz, que é o culto de homens da nossa igreja. Os cultos estão sendo feitos na terça-feira. Então, terça-feira que vem, vai dar dia 16, né? Dia 16 às 7h30 da noite. Os dois cultos acontecem simultaneamente, um lá em cima, outro aqui embaixo. Ou seja, é para você, mulher, trazer seu marido junto. Tira ele da cama lá, você que manda em casa, você traz ele. E para você, marido, também, ir lá e pedir com muito carinho, porque você não manda muito assim nela. Você chama ela com carinho e convence ela a vir na igreja com você. Culto de homens, culto de mulheres, é bênção para a sua vida. É uma palavra específica para você, mulher,
uma palavra específica para você, homem. Participe, meus irmãos. É muito bom, está muito bacana o trabalho esse ano. Então, façam partes. Estou vendo vários jovens aí. Sábado tem culto da geração DNA. Culto da geração DNA acontece todo sábado às 7 horas da noite, amém? Todos vocês jovens aí, de 0 a 50 anos, estão convidados para vir participar. Meus irmãos, agora um aviso aqui muito importante. Nós estamos orando, né? E a gente ora por muita gente. Eu preguei na semana passada sobre a fé que tem atitude, né? Às vezes a gente ora para o Senhor tocar na vida de algum irmão nosso, de alguém na nossa casa e tudo mais, mas às vezes falta um pouquinho de atitude nossa para ir lá pregar, para ir lá falar, para ir lá convidar. Enfim, o que, é que eu estou querendo te dizer? Dia 5 de maio tem batismo aqui na nossa igreja. Meu irmão, é tempo de correr. Vamos correr, vamos evangelizar, vamos pregar a palavra. E caso você esteja aqui e você ainda não se batizou, meu irmão, você tem que se posicionar. Você tem que se posicionar. Não tem como a gente usufruir de tudo aquilo que o nosso pai deixou se eu não me tornar um filho. E eu me torno um filho passando pelas águas. Batismo, dia 5 de maio. Primeiro domingo de maio, às 7 horas da noite. Vai ser uma linda festa. É a maior festa que a igreja faz. Batismo, meus irmãos, é uma festa muito maior do que aniversário da igreja, aniversário do pastor, qualquer festa que a gente faz na igreja. É o ápice para a nossa vida, é o ápice para a nossa igreja. Então, você que não se batizou ainda, me procura aqui no final do culto, bate um papo com a gente, conversa com a gente, pastor Agorete está ali, pastor Márcio, pastor Tales, pastor Arlete, conversa com um dos pastores, passa seu nome para a gente, que a gente vai te orientar, vai esclarecer todas as dúvidas, a gente vai te acompanhar e você vai se batizar e vai viver uma nova história. Amém? Amém, meus irmãos. Agora nós já vamos caminhar para o final do nosso culto, mas antes aqui eu quero convidar vocês para consagrar os dízimos e as ofertas. Podem todos ficarem de pé aí, nós já vamos encerrar o culto juntos, e isso pode trazer aqui. Eu quero convidar vocês para a gente fazer aqui uma oração, meus irmãos. Primeiro, pela Milena, que é neta dessa mulher maravilhosa que está aqui na frente, tia de Vânia, me pegou no colo desde aquele tamaninho ali, ó, né, tia? Eu e quase todos os jovens da igreja. A netinha dela está com dengue, 2 aninhos. Vamos orar, Senhor, liberar uma cura ali. Também vamos declarar cura sobre a casa dela, cura sobre a vida da Milena, em nome de Jesus. E também nós vamos orar, meus irmãos, pela família do Robinho e da Lene, 2 obreiros aqui na igreja, fazem parte da história dessa igreja. Hoje, infelizmente, o pai do Rudubim morreu. Né? Ele foi diácono aqui na igreja, seu Tião, foi diácono aqui por muito tempo, serviu ao Senhor. Ele está bem, está com Deus, está com o Pai agora, mas a família sofre, a família chora, e nós vamos orar para o Espírito Santo trazer consolo, trazer certeza da salvação sobre o coração de todos eles e acalmar todas as coisas, cuidar do coração deles, amém? Vocês podem fazer essa oração junto comigo? Nós também vamos aqui já consagrar os dízimos e as ofertas, então você que vai consagrar dízimo, que vai entregar a sua oferta em adoração e amor ao Senhor, você pode vir aqui também na frente, nós já vamos fazer todos esses momentos juntos. Enquanto nós vamos orando aqui, se você, meu irmão, está com alguém acamado, alguém doente, você está orando por alguém, coloca essa pessoa também em oração agora, neste momento, amém? Podem vir chegando, isso, podem vir bem aqui na frente. Amém. Vamos orar, meus irmãos? Amém. Glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, o Senhor é grande e poderoso. Pai, neste momento aqui, nós oramos declarando o que a Tua palavra diz em Isaías 53:4. Que o Senhor já tomou sobre si as dores, as enfermidades. Nós declaramos em nome de Jesus cura sobre a vida da Milena. Que o Senhor, ó Deus, tire, ó Deus, toda a febre. Que essa dengue, ó Deus, deixe de atacar ela, ó Pai. O Senhor tem poder sobre todas as coisas. O Seu nome está acima de qualquer doença, de qualquer enfermidade, de qualquer dor. Nós declaramos, ó Deus, trazendo um alívio sobrenatural sobre a vida da Milena agora, ó Pai, em nome de Jesus, ó Deus. Pai, nós oramos aqui, ó Deus, pelo Bim, pela Lucilene e por toda a família, ó Pai. Estão passando, ó Deus, por um momento difícil, mas que o Senhor traga, ó Deus, através do Teu Espírito Santo, consolo a todos eles, ó Pai. O Senhor é o Deus que enxuga as lágrimas quando é necessário. E nós temos certeza que o Teu Espírito está lá agora consolando, ó Deus.
nós aqui como igreja, ó Pai, como pessoas, ó Deus, que caminham com eles, nós oramos declarando aqui agora, ó Pai, paz, entendimento, tranquilidade e a certeza da vida eterna sobre a vida do seu Tião, ó Deus. Que o Senhor, ó Deus, os conduza agora, que o Senhor os console, que o Senhor os conforte, ó Deus, em nome de Jesus. Pai, nós te agradecemos por este culto maravilhoso, mas nós não poderíamos encerrar sem adorar ao Senhor através das nossas ofertas, sem manifestar aqui, ó Pai, a nossa fidelidade à Tua Palavra através do dízimo. Pai, eu oro pela vida dos irmãos que estão aqui diante do Teu altar, devolvendo o dízimo, trazendo a oferta com alegria ao Senhor. Que o Senhor abençoe, ó Deus, grandiosamente a vida de cada um deles, ó Deus. Eu repreendo, ó Pai, espírito devorador sobre a casa deles, sobre o trabalho deles, ó Deus, sobre a família deles. E declaro, ó Pai, a prosperidade da Tua Palavra, ó Deus, a verdadeira prosperidade, não somente sobre a vida deles, mas sobre toda a igreja, ó Pai, sobre cada um dos irmãos que estão aqui nessa noite. Pai, nós Te louvamos e engrandecemos, Te agradecemos por este culto maravilhoso. Pai, hoje aqui neste lugar, nós escutamos sobre o Teu Evangelho, escutamos sobre a Tua Palavra. A fé vem pelo ouvir e nós saímos daqui, ó Pai, edificados, com uma fé inabalável, Pai. Nada poderá nos deter, ó Deus, nada poderá nos deter, porque o Senhor é conosco. Que cada um de nós aqui, ó Pai, possamos ir embora com essa certeza de que Jesus está indo à frente, de que Jesus está indo à frente de todas as coisas. Pai, nós Te agradecemos por essa noite maravilhosa. Que o Senhor leve, ó Deus, cada um dos meus irmãos aqui agora, em paz, em segurança, que eles possam ter, ó Pai, uma noite tranquila e um resto de semana abençoado. Que domingo, ó Pai, todos nós possamos estarmos aqui, firmes na Santa Ceia, celebrando a vida em comunhão. Pai, que o Senhor abençoe a vida de cada um deles, que o amor de Deus Pai, que a graça de Jesus e a comunhão do Espírito Santo seja com você, com a sua casa, com a sua família, com seus amigos, com seus filhos, com seus pais. Que Deus te abençoe, meu irmão. Vai com Deus, Deus te abençoe, tamo junto e até...